antes do propósito, insônia, angústia, muitos pesadelos à noite, muitas vezes eu tinha. Cheguei a fazer um tratamento médico, parei e melhorei por um tempo, voltou novamente. E depois do propósito, eu estou totalmente curada. Hoje eu durmo, eu tenho tranquilidade, acabaram-se os pesadelos. Então, assim, hoje eu vejo transformação.